café da manhã bom, muito bom esse café da manhã. Aqui é assim, pessoal, a gente coloca o pão e eles vêm comer o pão. Muito legal isso. Fui chamar o outro para vir comer também. Tá vendo como a união faz parte da vida até dos bichos? Ó, não quer comer só. Fui chamar o parceiro para comer. Isso é chamado bom samaritano da natureza.